Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now till the morning light? Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Before you make up your mind that I'm nowhere to fall. Olá pessoal, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje resolvi trazer um conteúdo para falar um pouquinho mais do custo de vida. Eu já fiz 4 vídeos anteriores a esse falando sobre custo de vida. Falei bem detalhadamente, mostrei para vocês na prática, né, os preços das comidas, que foram, preços de alimentação. Foi o primeiro vídeo que eu larguei aqui no canal, liberei aqui. O segundo vídeo foi preços de carros. Mostrei o carro Tesla, que é um carro elétrico, mostrei carros usados, novos e usados. Também no terceiro vídeo eu falei sobre preço da gasolina aqui, quanto que você gasta para encher o tanque do carro. E o quarto vídeo foi sobre preços de eletrônicos, eletrodomésticos, enfim. Não mostrei móveis, essas coisas, porque daí ficaria muito grande o vídeo. Mas o intuito é só para vocês terem mais ou menos uma ideia, né, de custo de vida aqui, os preços das coisas, como que funcionam. Eu falei que também, além dos preços que vocês veem nas lojas, geralmente vocês pagam uma taxa em cima, mas eu falei isso nos outros vídeos. Se vocês tiverem interesse, estão todos linkados aqui embaixo. Também já falei de preços de casas, de aluguel de casas, casas para compra. Também falei, mostrei várias casas quando antes a gente vir morar aqui, a gente visitou várias casas. Eu acabei filmando só para vocês terem ideia dos modelos que se encaixam dentro desse valor que eu coloquei aqui. Eu trouxe uma listinha hoje com todos os custos assim essenciais, né, falando de custo de vida, né. Então hoje eu vou te falar sobre moradia, todas as coisas que envolvem a moradia, né, luz, água, condomínio. Também vou falar resumidamente de alimentação, linha de celular que você precisa ter quando você vem pra cá, taxa de água, transporte, no caso que aqui em Michigan no transporte público ele não funciona muito bem, então vou explicar isso ao decorrer desse vídeo aqui pra vocês. Se você é novo aqui no canal, seja bem-vindo, meu nome é Cristiane Becker e esse é o canal Vida em Michigan. Enfim, falando então da moradia, vou olhando aqui na minha listinha, que é a minha colinha, pra eu não esquecer de nada, né, pra eu conseguir fazer esse vídeo bem detalhado mesmo, né, contando pra vocês. Eu não vou falar, o custo de vida que eu estou falando é baseado em um casal, né, em duas pessoas. Quem tem filhos tem mais um custo extra com escolas, enfim, mas eu não vou falar disso porque não é minha experiência aqui. Falando da moradia, aqui em Michigan eu encontrei casas, na verdade townhomes, que elas são geminadas, são casas que são como se fossem sobrados no Brasil, mas elas têm toda a estrutura de uma casa normal. Você tem opção também aqui de encontrar apartamentos ou uma casa também separada, no caso, né? A gente optou em morar em uma townhome porque é um condomínio. Dentro do condomínio, que eu já vou explicar aqui também pra vocês, incluem várias coisas. Então, se você alugar uma casa separada, que você tenha que fazer tudo, o custo de vocês vai subir bastante, porque vocês precisam cortar a grama, tirar a neve no inverno, fazer tudo isso, e vocês precisam comprar os maquinários para fazer isso também. Falando da moradia, então, a média que eu encontrei aqui foi de 1.400 a 1.800 dólares. Lembrando que você, dependendo do seu estilo de vida, você encontra casas mais baratas. Só que aqui muda bastante a questão do preço em relação à localização, a qualidade das escolas. Eu já falei disso também em vários outros vídeos, mas aqui você define a moradia, se você tem filhos, de acordo com a avaliação das escolas. Então eu coloquei uma média de 1.600 dólares para o valor da casa.
Na casa, então, inclui o valor de condomínio. O condomínio, na verdade, você vai ter tudo isso que eu já falei anteriormente. O pessoal faz corta grama para você durante o verão. No inverno eles tiram a neve. Se você tiver qualquer problema dentro de casa, alguma coisa que quebrou, eles vêm e consertam para você. Você não tem um custo extra por isso. Também nesse valor do condomínio inclui a taxa de lixo, o esgoto e também o aquecimento. Bom, tem o preço da luz aqui, que você paga à parte, né, no valor do aluguel. A luz mais ou menos vai variar de 80 a 150 dólares. Vou colocar o valor máximo, que é 150 dólares, só para vocês terem uma média. Depende também do mês, né, da estação do ano. A água também eu coloquei aqui 50 dólares, é uma taxinha bem baixinha, mas faz parte do custo de vida. Também alimentação, eu falei lá no primeiro vídeo, né? Tem casais que gastam de 500 a 1000 dólares, depende do estilo de alimentação, depende também muito dos lugares que vocês vão comprar aqui, por exemplo, o mercado que eu mostrei para vocês, que é o Kroger, no primeiro vídeo aqui falando de custo de vida. Se você for nesse mercado e você for no Walmart, vocês vão ver muita diferença em alguns itens, nos preços de alguns itens. Então, depende muito do mercado que você vai. Se você vai num atacado, que é o Costco, geralmente lá tem pessoas que vão em um dia gastam 500 dólares, porque lá as coisas são em quantidade. Então, óbvio que você vai gastar esse valor, mas você vai ter coisas para bastante tempo em casa. Mas se você está iniciando, como eu e meu marido, quando a gente chegou aqui, a gente ia praticamente só no Walmart, a gente gastava muito pouco por mês. Depois foi aumentando porque a gente foi conhecendo coisas novas, comidas diferentes. Então, varia de cada casal, varia, né, o valor para cada família, mas eu coloquei uma média aqui de 700 dólares por mês, que eu acho que é um preço bem ok, você comprando comidas mais saudáveis também, né, enfim. Aqui também nos Estados Unidos não existe telefone pré-pago, você vai precisar, né, de um aparelho, mas se você trouxer o seu do Brasil, ele vai funcionar aqui. Acredito que sim, porque o meu funcionou quando eu cheguei aqui, o que eu tinha. Aqui você não tem, então, uma linha pré-paga, né? Você vai precisar pagar um plano. O valor do meu plano hoje é como se fosse um plano controle no Brasil. Eu pago 35 dólares, e eu tenho a internet por todo mês, não funciona muito bem, é uma porcaria, mas enfim. Se você quer pegar um menor plano que tem, porque você precisa ter um plano para ter um número, pelo menos para mim foi assim quando eu peguei, né? O número eu tinha que ter um plano para pagar a mensalidade todo mês. Então você, se você colocar aqui para um casal vai dar 90 dólares, mas eu sei que tem planos bem melhores e que a internet funciona muito melhor que a minha. Só que como eu tenho Wi-Fi em casa, eu acabo não pegando um plano melhor porque eu já tenho, né, internet em casa. Eu uso mais para internet mesmo. Aqui falando do transporte, aqui no estado de Michigan não funciona muito bem o transporte público. Então você precisa. Não que não funciona bem, tem alguns pontos que passa ônibus aqui próximo da minha casa, passa no outlet ali, eu vejo que sempre tem um ônibus passando, enfim, mas ele não tem muitas paradas aqui próximo. Então você precisa ter um carro, né? Eu coloquei um valor aqui. Mais ou menos também, porque se você for pegar um dos carros mais baratos, você vai pagar mais ou menos essa faixa. Mas lembrando que os carros têm vários preços diferentes, né? Eu coloquei aqui um valor mínimo mesmo. Por exemplo, eu coloquei com seguro mais ou menos um carro dá 450 dólares. Se você fizer um leasing, que o seguro aqui nos Estados Unidos é obrigatório, então você precisa ter seguro para o seu carro circular. Eu coloquei um carro bem econômico aqui, no caso, aqui nos Estados Unidos é bem popular aquele carro Fusion, também, se eu não me engano, Civic. Se eu não me engano, a pesquisa que eu fiz com esse preço aqui foi do Civic. Agora não estou lembrada, mas foi um desses carros que são bem populares aqui. O seguro, óbvio, que vai variar muito de acordo com sua idade, tem vários fatores que fazem o seguro mudar um pouquinho o preço, mas eu coloquei só uma média para você ter a ideia mesmo, né, de valores, 450, 500 dólares. Vou deixar 450. A gasolina também é algo que você precisa, né, todo mês abastecer o carro.
Pra encher o tanque, eu também mostrei no vídeo lá, que eu mostrei o preço da gasolina, expliquei como que funciona aqui, que é vendida por galão. Mas pra você encher o tanque é em torno de 43 dólares. É, uma vez, né, pra você encher o tanque. Então eu vou deixar esse valor, mas óbvio que dependendo se você morar um pouquinho longe do trabalho, que geralmente aqui as pessoas elas moram um pouquinho longe, porque é tudo muito espalhado, né, você vai pagar... Vai talvez encher umas duas, três vezes o tanque do seu carro. Então eu vou colocar aqui uns 150 dólares, mais ou menos, para você encher o tanque durante o mês inteiro. E circular, né, se você morar longe. Aqui também não existe SUS nos Estados Unidos como a gente tem no Brasil. Porém, o ideal é você ter um plano de saúde. Eu até falei nos vídeos anteriores que eu não ia falar sobre plano de saúde, mas eu acho muito importante acabar falando isso aqui no canal, né, pra você incluir no custo quando você vier. Porque aqui se você nunca vai deixar de ser atendido, você vai ser atendido se você precisar ir para o hospital. Porém, se você for atendido e não tiver um plano de saúde, depois você recebe uma cartinha com um valor para você pagar. E esse valor pode variar bastante, você pode pagar 2 mil dólares, 5 mil, depende do estilo de atendimento. Eu não sei quais os fatores que eles analisam para fazer a cobrança, mas enfim. Eu coloquei aqui um valor bem, como que eu posso dizer? Bom, o valor que eu coloquei aqui foi de acordo com uma pesquisa que eu fiz com um plano que você não vai deixar de ser atendido caso você precise de uma emergência. Então eu coloquei 350 dólares para um casal. Talvez se você vier já com um emprego aqui, certo, você vai pagar um valor menor, porque a empresa paga grande parte do plano de saúde e você paga só uma diferença, assim como é no Brasil. Mas eu coloquei 350 dólares para um plano bem simples, tá? Só para vocês terem uma ideia mesmo. Não vou falar, não vou incluir preços aqui de lazer, de lugares para vocês irem, mas só para vocês terem uma ideia, aqui no estado de Michigan, como tem as quatro estações do ano bem definidas, vocês têm inúmeras atividades para fazer gratuitas, né? Vocês não precisam pagar, mas óbvio que se você for ir para museus, almoçar fora bastante, você vai gastar, mas isso eu acho que é de acordo com cada família, cada pessoa estipula, né, o que quer gastar com lazer no mês. Mas aqui tem bastante parques também que são gratuitos, tem alguns que a gente paga, mas eu acredito que seja porque nosso carro é de Indiana. Tem alguns parques que você paga um passe por ano, se não me engano é 10, eu não sei ainda, eu não paguei ainda esse passe nos parques, em alguns parques. Mas se você tiver esse passe, você acaba pagando uma vez por ano. No nosso caso, a gente paga em torno de 10 dólares cada vez que a gente vai em um Metropark, que é um parque grande, né? Aqui tem o Kensington Metropark, tem também o St. Clair Metropark, a gente geralmente paga um valor ali para entrar, de 10 dólares não é muito para passar o dia, mas se você fizer o passe anual e tiver uma placa aqui de Michigan, parece que tem alguns parques que acabam só te cobrando uma vez por ano, enfim, algo assim, também não tenho certeza, mas só para vocês terem uma ideia mesmo. Enfim, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Antes que eu esqueça, eu vou fazer o cálculo final aqui. Mais ou menos, de acordo com tudo que eu coloquei aqui, ó, o total aqui que eu somei deu 3.540 dólares, dá mais de 15 mil reais, mas óbvio que você não vai, na verdade, converter esse valor, porque você vai estar morando aqui recebendo em dólar, então... enfim, eu quis só fazer uma base de valores, porque várias pessoas me perguntam, né, qual que é o custo de vida aqui. Eu quis ser bem sincera trazendo esses dados aqui, não falei do meu custo de vida pessoal, cada pessoa, eu acho que cada família vai ter um custo diferente. Eu só quis dar uma base, assim, de acordo com as coisas, com os valores que eu vejo por aqui também, né? E também, além disso, se você vai começar aqui, se você está vindo pra cá,
Você vai ter vários outros custos além desse. Esse aqui é só um valor mensal que eu passei aqui no canal. Se você tiver um pet, você vai pagar um valor para ele entrar no apartamento. Eu não falei também lá no início do vídeo sobre o cheque caução. É cheque caução que a gente fala, né? Que é uma entrada que você precisa dar quando você vai alugar o apartamento. Então, você vai pagar mais ou menos o valor de uma mensalidade do apartamento. E depois, quando você sair, cerca de 2 meses depois, eles reembolsam vocês com esse valor. Então, é um valor extra. Se você estiver chegando aqui, você precisa ter esse valorzinho guardado. Também, se você tiver um pet, você vai pagar em torno de 300 a 500 dólares para ele entrar no apartamento e depois mais uma mensalidade. Mas esse custo de vida que eu falei realmente é para duas pessoas. Então, se você tiver um animalzinho, se você também tiver filhos, vai ser um valor maior, né? Óbvio. Mas, enfim, acho que é isso. Acabei anotando aqui para eu não esquecer. Tentei trazer tudo que eu lembrei, assim. Então é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse vídeo, os outros vídeos também que eu fiz falando sobre custo de vida. Muito obrigada por assistir até o final. Não se esqueçam de comentar aqui embaixo para eu saber, né, o que vocês acharam desses vídeos que eu fiz e também se vocês quais outros conteúdos vocês gostariam de ver por aqui. Muito obrigada por assistir até o final, até a próxima. Bye!